esse cara na minha casa, tipo assim, com a Ixi! Eu vou fazer uma parada. Ixi! O que foi? Esse cara na minha casa, tu acorda de manhã, ele solta uma vinheta, aí vai, caralho, né, mano? Ele fica ligado. O que seria ele acordando, assim, de levinho, que tu Uma jogaria? vinheta acordando, vai. Porra, seria maneiro, hein? Pra caralho. Aí, pum, não, abriu a geladeira pra pegar um negócio. Hein? O que vai ser? Aí, pum, pegou o queijinho, bum, botou na chapa, fechou a chapa do misto quente. O que tu lança pra mim aí, pá?